A maioria das vezes que eu venho para Santo André, tem uma coisa que eu gosto de fazer bastante, em respeito ao lugar e pra demonstrar também meu carinho pelo lugar. Eu vou na praia, levo uns sacos de lixo e tento retirar o máximo possível de lixo que eu conseguir no caminho. Um sinal de respeito pelo lugar, pela mãe natureza. Então vamos lá, ver o que a gente encontra hoje. Sempre tem alguma coisa. Acabei de falar com um amigo local aqui. Ele me viu andando com os sacos de lixo na mão, perguntou o que eu ia fazer e eu falei que eu tava indo catar um lixo, como eu sempre faço. E ele tava falando aqui que muitas instituições eles recebem verbas, né, para investir nesse tipo de coleta de lixo, de conscientização, mas que essa verba vai para algum lugar aí, né? Então por isso que eu acredito que a gente tem que fazer a diferença, a gente tem que mudar nós mesmos, do interior, cada um de nós. E aí tá tudo bem, vou ficar querendo mudar o mundo inteiro. Então, fica aí a dica, né? Vamos lá. Olha, sem brincadeira, andei já uns 150 metros, que é aquela mureta ali, né? Só o caminho de lá até aqui. Já consegui encher quase metade da sacola de lixo, né? Vê se vocês conseguem ver aqui. É, o tradicional, né? A maioria das coisas plástico, alumínio, latinha. É muito plástico. Desculpa, eu falei plástico, né? Plástico com isopor, mais plástico. Bom, e olha que eu nem precisei ir muito longe. Eu ainda tenho a praia inteira ali pra encher mais um saco e meio, né? Que eu tenho um saco e mais essa metade aqui. Quando não dá, eu vou de carrinho. Que às vezes eu faço alguns pontos que eu vou deixando. Aí depois eu vou lá e pego os sacos, que eu deixo no saco, né? E vou catando. Aí sempre deixo num lugar assim seguro, pra depois não rasgar, né? Aí depois eu vou lá e cato. Esses dias eu catei foi cinco sacas. Não, é o que eu falei, Brincadeira. normalmente eu venho pra cá, eu sempre venho no verão, agora que eu saio daqui, eu venho mais no verão e tal, e eu sempre pego aí uns 5, 6 sacos de lixo brincando, assim. Porque pelo menos uma vez eu tento fazer. Eu vim pra cá por causa do paraíso aqui, que eu aposentei. Minha Vamos cuidar, a esposa. gente faz o que a gente pode, né? Pô, parabéns, cara. É isso aí, continua. Isso aí, valeu. Vai se Qual é o seu encontrando, nome? viu? João Batista. Pô, muito legal, como vocês viram ali. Deixa eu pegar contra o vento aqui. Qual o nome mesmo, é? Roger! Roger. Não, beleza. Tá lá. Pô, muito legal, como vocês viram ali, o. É João Batista o nome dele, né? Ele me viu com a sacolinha aqui. E veio trocar uma ideia comigo, veio falar também que ele também faz isso direto. E me emociona assim ver a galera espontaneamente fazendo as ações, fazendo aquilo que acredita. E é isso que a gente tem que fazer. Seguir feliz. Olha lá, ele segue feliz, ó. Como vocês podem ver, a gente acha de tudo, né? Desde fralda de criança, vidro, isopor, pé de cadeira, pé de havaiano. Engraçado. Tem que rir, né? E assim, quanto mais você vai se embrenhando, tem muito, muita coisa, cara. É um universo de lixo, dá pra se divertir mesmo se você tá a fim de fazer isso. E a maré também traz muita coisa, né? Muito, muito lixo, muita porcaria que as pessoas largam em outras praias. No caso hoje a praia nem tá tão suja, porque a lua tá cheia e aí a maré sobe bastante.
Então quando ela sobe, ela vem, varre a praia e leva tudo embora. Até por isso que a galera acha que pode jogar lixo aqui na praia, porque até parece que passa alguém e varre, mas não é. A maré que leva embora. Já catei quase um saco inteiro, não dá pra encher ele até em cima porque ele não aguenta. Fica muito pesado. Então tá na hora de começar o segundo saco aqui. O legal do lixo é que você pode deixar ele na praia que ninguém vai roubar. Ninguém vai roubar seu saco de lixo, né? Antes roubasse. Bom, como vocês puderam ver, já enchi aqui dois sacos de lixo, foi fácil. Tudo bem? Sei lá, devo ter andado aí uns 200, 300 metros. Consegui encher dois sacos de lixo. Missão concluída. E agora, assim, a natureza vai me presentear agora com um banho de mar aí gostoso. Vamos aproveitar então.